Tá no ideal de descida, Papai Romeu, Serra Romeu Alfa. O Serra Romeu Alfa para descer, deixar minha Campo Grande, 202, bom dia. 202, bom feriado. Controle Campo Grande, controle Campo Grande, bom dia, Papai Romeu, Serra Romeu Alfa. Meu céu, meu alvo, controle Campo Grande, ação e identificação, contato radar, reporte para descida, QNH 1015. General de descida, céu, meu alvo, condições visuais, propõe mudança de regras. Papai, meu céu, meu alfa, voo IFR cancelado aos 37, desça em condições visuais para 5000 pés, QNH 1015, proa da posição peixe, guarda autorização para a proa do CSR do Golfo. Voando na proa de peixe, o céu, meu alfa, é, autoriza então vilarejo, vilarejo peixe? Sim. Direto peixe ou se desejar vilarejo após peixe. Sente, Alfa. Papai, meu céu, meu alfa, desça altitude dos corredores visuais, QNH 1014. Altitude dos corredores 1014, Serra, meu alfa. 3.105, chame centro Curitiba, 123, decimal 70, secundária 129, decimal 25. Afirmativo 2370, 2925, uma volta, 36115. Controle Serra Home Alpha, quando possível, autoriza a proa do Santa Maria? Sim, na proa de peixe, aguarde autorização, assim que possível será autorizado. Sente na escuta, Alpha. Controle Campo Grande, azul 4055, decolou. Do 4055, contato radar na decolagem, suba via saída Braca no Alpha, para nível de voo 330, reporte caso necessário desista. 330 Braque no Alfa Azul 4055. Não vai necessitar de discussão. Sente Azul 4055, forma tráfego 12 horas, 20 milhas, rumo sul, passando 090 em descida, tipo da aeronave 1 Bravo Eco 9 Lima. Sente Azul 4055. Papai Romeu Serra Romeu Alfa, mantenha descida, proa de peixe, forma tráfego direita 2 horas, 19 milhas, e decolando de Campo Grande 06, passando 4000 pés em ascensão, Embraer 190. Ficar atento ao tráfego, Serra Romeu Alfa. Do 4055, voo direto para aqui. Abatango Oscar Eco, uniforme. Do 4055, voo direto para aqui. Direto para aqui, azul 4055. Do 4055, tráfego sendo superado em altitude, a sua esquerda, 9 horas, 11 milhas, rumo sul. Passão 075 nesse. Sente azul 4055. Serra Romeu Alfa, tráfego ultrapassado, 1 hora, 11 milhas, passando 090 em subida, Embraer 190. Dando visual, Serra Romeu Alfa. Papai Romeu, Serra Romeu Alfa, controle. Nossa escuta. Vamos tráfego 4 milhas, setor sudoeste do Santa Maria. Em 2 minutos, passando o setor oeste de Santa Maria, com destino à vertical da cidade de Campo Grande, 500 pés sobre o terreno, tipo da aeronave um Bravo Del 07. Esteja atento, Serra Romeu Alfa, tráfego 2.100 pés de altitude no momento. Sente o Serra Romeu Alfa, ficar atento, está visual com Santa Maria. Papai Romeu, Serra Romeu Alfa. Serviço radar terminado, afastado 1 a 2 milhas, setor eco de Campo Grande. Prossegue na FCA, frequência de 1 a 5, 1, 2, 3, 4, 5, eliminação, QNH 1095, vento, Campo Grande, referência 360 graus, 29, 209. FCA para coordenação, atento ao helicóptero, setor oeste de Santa Maria, 500 pés sobre o terreno. Ficar atento ao tráfego, Serra Romeu Alfa, uma boa quarta-feira aí, até daqui a pouco. Do 4055, chama centro Curitiba, 123, decimal 70, secundária 129, decimal 25. Aeronave para o tráfego de Santa Maria. Coordenação do Santa Maria, Serra Romeu Alfa, 1 minuto para ingresso na perna do vento, cabeceira 06, se aproximando pelo setor nordeste. Serra Romeu Alfa ingressando na perna do vento, cabeceira 06, Santa Maria.
Sierra Romeo Alfa, girando base, cabeceira 06, Santa Maria. Base para final 06 Santa Maria, Sierra Romeo Alfa. Livrou a principal, é bom pôs aí, patrulha. Grato, o patrulha 03 está na final da 06, já quase um toque na cabeceira 06, vai livrar para a aeronave na perna do vento, fazer o pôs aí tranquilo. Ciente, mais 2 minutos ainda para o ingresso da perna do vento, Juliette Lima Oscar. O vento tá chato hoje. Tem que pedalar hoje, hein? Bom pros amigos.